Isso aí, caralho. Ao investigar o desaparecimento do filho de um magnata da distribuição de comida em New Vegas, Jucremudo foi se encontrar com um detetive particular que estaria investigando um outro desaparecimento, ocorrido no mesmo hotel. Mas que porra é essa? É uma cilada, viu? Merda, esqueci as minhas armas no outro terno. Vai ter que ser na porrada mesmo. Após vasculhar o quarto do detetive, Jucremudo achou um bilhete anônimo que dizia apenas uma data e um local. Provavelmente era onde o detetive iria se encontrar com seu informante. Who are you? Detetive Jucremudo, seu filho da puta. Matchbook? What about the man I gave it to? Comeram o cu dele. Oh my goodness me. O informante disse para Jucremudo que o garoto que ele procurava ainda estava vivo, sendo mantido no freezer da cozinha do hotel, para ser consumido por todos os envolvidos num esquema que visava trazer o canibalismo de volta à cultura do hotel. Mas infelizmente, o informante foi assassinado antes que pudesse revelar mais alguma coisa. Eita porra! Putz, já era o negão. Jucremudo então decidiu se disfarçar como um dos canibais e se infiltrar na cozinha, assassinando quem aparecesse no caminho. Mas que porra é essa? There was some kind of massacre at one of the ranger stations.
I don't know which one. My daddy's gonna kill all you bastards once he finds out what you done to me. My daddy sent you? God damn it, I almost died in here. What the hell took you so long? It's just one damn hotel. Who did this to me anyway? They hit me over the head before I got a look at him. Cala essa merda de boca, seu mimadinho do caralho, e me segue. All right, fine. I'm right behind you. Assim que Jucremudo entregou o filho do magnata salvo para seu pai, o magnata pagou o preço do resgate e contou a Jucremudo onde estava o homem jurado de morte por ele. Depois de passar anos procurando, Jucremudo achou o homem que atirara em sua testa, Matthew Perry. What in the goddamn? Let's keep this in the groove, hey? Smooth moves, like smooth little babies. Parece que você tem que melhorar sua mira, seu filho da puta. I hit what I was aiming for. Guess you had brains to spare. Or you just thick-skulled. Either way, baby, this is good news. Maybe I can finally sleep at night, knowing you didn't die. What say you and me cash out? Go somewhere that's more private-like. Any questions you got, I'll answer. Eu vou enfiar minha mão no seu cu e te transformar num fantoche. To start, I'll comp you the presidential, best suite in the house. You deserve a taste of the VIP lifestyle. I'll hang out down here for a while to make everything look business as usual, then come to you. Any questions you got, I'll answer. Guaranteed. Vamos até o seu quarto, não quero seus guarda-costas atrapalhando quando eu estiver apertando seu pescoço. If that's what it takes to win your trust, that's what it takes. Follow me. I got my eye on you, so no funny business. Don't get too close to Mr. Benny. Now that you and me's got some privacy, I gotta ask, how is it that you're still living? House was on to me from word go? I thought I was being so clever. Once you were vertical, how'd you track me down? Chega de falar. Após libertar-se das correntes da vingança, Jucremudo decidiu explorar a parte leste do deserto em busca de novas aventuras. O que ele achou foi muito mais perturbador.
Ele encontrou a principal base dos legionários, uma gangue devotada aos ideais romanos antigos. Obcecados por poder e glória, os legionários sequestravam mulheres para comercializá-las como escravas, promoviam atos de guerra contra o governo e crucificações de quem ficasse no caminho. The camps are getting crowded. Excuse me. Tomado pela ira, Jucremudo foi até o líder dos legionários e o assassinou. Promoveu junto aos seus companheiros um verdadeiro massacre e extinguiu todos os legionários da base principal e as adjacentes. You'll pay for that. You'll pay for that. Retribution. Retribution. Fica frio aí, irmão. Não vai perder a cabeça.